Vamos lá. Apresentações. Enquanto a música do tema ficar tocando no fundo do Partition. Pelo menos dá pra colocar o tema assim. É, ter tema eu não arrumar aqui empurrar o sofá, velho. Vou ter que arrumar a webcam daqui a pouco de novo. Beleza, pessoal? Boa Games, com mais uma webzinha pra vocês. Estamos aqui no. Um jogo codzinha, os zombies, pau pau pau, essas coisas, um multiplayer, se der, se eu não tiver, né, sei lá, se eu tiver com vontade, e é isso. É isso, vamos lá, né? Não, é que ficar jogando multiplayer assim, aí, pô, só quando eu pegar outra arma, pau pau um pouco com ela, pra dar uma forçada, não. Aí eu jogo, apesar que eu vou jogar com ela nos zombies, né? Põe nos zombies, aí, beleza, vamos pro jogo. Eu tô com o cabelo do Adolfo, aquele cara que faz de FIFA, velho. É 17, alguma E coisa, vai ter lembrança de 16, te mandar. ou 16 lá no açaí. É, quando você for no açaí, eu vou te dar o dinheiro pra você comprar pra mim. Tem que ver se vai ter, nem sei se vai ter mais. Não sei se aumentou também, né? Aí. Pronto, qual foi? Esqueci de colocar aqui na imagem. Qual foi? Shampoo, é um shampoozão lá, nossa. Pelo preço, acho que vale a pena. Pela qualidade, o cabelo tá bem melhor, velho. Um tal da 13M, cabelo pra cabelo oleoso. Meu cabelo é meio oleoso, então. Nossa, meu cabelo tá parecendo do. Tô parecendo. Só falta o bigodinho lá do Adolfo lá. E jogar bem o FIFA. Apesar que eu já dou rage no COD, imagina no FIFA, só que eu dou no COD, velho. O conto é o rage no FIFA, eu sou o rage no COD. Ah, jogar com a porcaria aqui também. Ah, eu vou fazer stag? Não sei. Eu não tô passando, não quero fazer uma stag mais não. Ah, perdi a vontade. Ah, fiz lá, cheguei no. Só que agora tem um esquema que eu vi que os caras fazendo. Que eu falei, cara, dá pra fazer isso aí que eu tava vendo um vídeo do Rasky falando sobre os zombies lá, né? O que o zombie vai ter lá, como que vai se fazer. Talvez vai ficar bom, vai ter uns zombies gratuitos, talvez mais só em 2025, talvez, né? Sei lá. Aí eu vi que aquele negócio de girar, que você tem que fazer o do sangue lá daquela parte lá. Dá pra você ficar agachado no negócio aí, nossa. É, mas eu não sei se vai dar certo, velho. Não, eu dar agachadinho, não sei se foi o Gabe ou o Cap, andando agachadinho lá. Naquele negócio que fica girando, talvez ficar lá e os zumbis vindo, aí vai fazendo o um negócio do sangue logo, né? Vou fazer, ai, mas aí eu até fazer outro negócio, ai, eu não tô a fim de ter trabalho não, só vou upar minhas armas, fazer, durar, chegar no round, tentar chegar no round 20, pra poder depois escapar e ver se eu ganho mais XP. Aí depois a gente joga uns, vamos ver só primeiro aqui no, se tem alguma coisa aqui no coisa, sempre, o modo, os modos de merda de sempre. Tipo House que tá vindo mais Blitz, que eu odeio Blitz. É, o problema é que tipo, eu não pei dois, velho. Já pra ter pegado essa skin, já botar, mas. É vou estar indo pegar esses dois aqui, ó. Mas eu não tô com tanta vontade, tem que ver os dias. 38 dias, velho. Pra chegar até aqui, eu tenho que obrigatoriamente tenho que chegar até aqui, velho. Apesar que talvez. Até aqui talvez eu possa chegar, velho. Aqui não, já não sei se eu vou chegar. Aqui eu duvido. Isso aqui é a. Ah tá, ah, de novo, mano. Cooper, velho. Cara, tem muito skin pro mundo. Tem uma pra Thompson, não tem? Eu lembro que tinha uma skin pra Thompson, velho. Eu tô ficando louco, velho. Olha, tem uma skin mó bonita, mas ah, nem fudendo eu vou chegar até aqui. Não vou, não tô com saco pra jogar esse negócio, não consigo jogar isso aqui direto não, velho. Parabéns, você tem que tentar tempo pra você jogar isso aqui, mano. Não dá, velho, não dá, velho. Ainda mesmo o multiplayer tá insuportável, velho. O Warzone insuportável, muito cheatado, muito chiteiro, velho. Essa aqui eu vou pegar, pelo menos eu vou pegar dessa outra arma. Mas tinha uma da Thompson, eu lembro, velho. Eu tô ficando louco. A da nova arma. É só duas valentes de arma, velho. Nossa senhora. Ó. Arma nova, uma pistola. E a da arma nova. Ainda bem que eles estão dando colocando variante agora das armas. A gente não precisa. Aqui dá pra upar ela, né? Mas nos zombies só dá. No Warzone só dá pra jogar com ela desse jeito, velho. Vamos dizer que ela não vem muito legal. O que que eu tenho que upar aqui, velho? Nem sei, velho. O que eu tenho que upar. Depois eu vejo. Vamos lá pros zombies, lá. Mas também tá ficando chato, tá mexendo no número. Então já tô tipo enjoando, velho. Vamos ver o que a gente vai jogar, o que eu tenho que upar. Bar não.
Essa arma. Essa aqui não. Tem essa. Rombona, tô precisando jogar com essa rombona aqui. Pra usar no Warzone, mas eu nem sei se a versão dela do Warzone já tô. Ah, é, tem a Ida Bust, né? Nossa, mas ela é horrível nesse modo, velho. Aqui, ó, tá falando que tem 20 balas, não tem, ó. 20 balas. Aí você vai ver no jogo, tem 13. Vai essa porra mesmo. Qualquer coisa, dane-se, né? Ah, mas eu não sei se essa porra é boa no coisa, velho. Não, essa 12 já foi. Sniper nem fudendo em zombies. Essa não. Essa aqui já é o peso suficiente. Essa não precisa. Bar também não. Essa tem umas coisas que eu quero pegar. Mas a gente vai demorar. E essa aqui. Sei lá que eu preciso liberar nela. Ah, vai dar bolsa mesmo. Só pra eu ver qual é a qualidade dessa. Tô pro... Acho que é o único fuzil falta upar, né? Direito. Deixa eu ver. Não, tem outros fuzil que tem que ocupar até o máximo. Mas tipo. Tô falando upar quando pegar os itens bons dela. Tipo, ah, já peguei todos os itens bons, agora não tem mais como eu jogar. Essa aqui eu peguei nas variantes, mas não peguei assim liberando assim, né? Mas vai essa merda mesmo. Beleza, já escolhi a arma. Vamos pro solo. Solo é melhor, só tem menos zumbi, já sei jogar já. É porque pra jogar multiplayer de novo, eu só vou jogar com um amigo meu, tipo, se o Gustavo quer jogar ou algum outro amigo assim. A carinha assim, eu fui jogar com os carinha assim, que vê assim. Não, carinha pode seguir, depois pode tirou ainda da lista de amigos, vai tomando cu. Eu só ia tirar aí da lista de amigos, que eu falei, que eu só deixo quem é seguidor do canal. A partir do pessoal de parou de seguir o canal, eu tiro da lista de amigos, da lista de qualquer coisa que for. Eu tiro mesmo, é essa a regra. É, e o certo tá acompanhando as lives também, né? Deixando o Lucky pelo menos, né? Mas, né? Fazer o quê, velho? É essa, né? Aí, 12 tiros. Ah, vai assim mesmo, foda-se. Só quero chegar até o nível 20. Apesar que eu podia tentar pegar aquela arma de. Hellgun? Qual que é o nome? Aquela arma de raio que tem aí, velho. Relíquia pra gente fazer. Helgan, não lembro o nome. Procurem nas escavações. Sim, entendi. Ele já acabou, velho. Uma bala na cabeça com muito. Aparência da relíquia. Talvez isso ajude a achá-la. Acho que eu não devia pegar agora, né? Eu tenho que fazer que eu tenho que abrir as coisas. Mas já pegar já o. Pegar já essa porra aqui. O problema é que os outros eu tenho que abrir os lugares pra pegar, velho. Isso que é foda. O trabalho do Butcher por que a fonte está vazia? Eu não vou fazer easter egg, né? Só que aqui tem um negócio que eu quero pegar, mas vou pegar depois, velho. Ah, já tem zumbi correndo na segunda já, velho. Ah, que legal, os zumbis são. Pelo menos ele foi corajoso. Mas o zumbi é tão bom, o zumbi morre com uma porrada só. Uma rajada só, daqui a pouco você vai ver, velho. Ah, escolhido. O que eu tenho que abrir agora? Talvez não, ele tem que abrir um lugar. É com, tem que abrir esse aqui e o outro. Ou abro o um negócio lá e faço os bagulhos dos bichos lá, velho. Ah, foda-se, abre essa merda. Aliados, vocês acharam? Acharam o quê, professor? O que é que você quer achar nesse pântano de morte? Acho que você sabe, Oberfeuer. Eu sinto na sua voz. Oh, meu Você pai. está tenso. É isso, a chave para evocar as memórias das Araxes.
Não morreu, tá morrendo lá. Vocês sabem o que fazer, brinquedinhos. Não sabem. Boa noite, Caralho, mano, eles não tomam com uma rajada, velho. Ah, legal. Dobro de pontos. Quase sumiu, velho. Ai, parece zumbi, tá ligado? Trabalhe por menos do que você vale. Ai, zumbi aparece, velho. Dobro de pontos, velho. Mesmo, vem pra cima, hein? Ah, não dá pra matar muito zumbi não, né? Já que, nossa, eu nem cheguei. Ai, ai, muito zumbi aqui no canto. Ah, finalmente estão dropando coisa verde, velho. Não dropando pau nenhum, velho. Essa arma não é boa no zumbi, velho. Eu que tô coisando que eu quero upar. Fala pro diabo que o Panther se matou. Não dá pra morder ninguém sem ter cabeça. Nada fica pra trás quando se é um bom soldado. 12 balas, muito pouco, velho. Engraçado que esse carregador fala que é 20, fica 20, velho. Vai vir os bichos, vou quebrar isso aqui, porque eu não sei. De repente eu posso pensar em fazer stag, mas não vou fazer, não. Tô com paciência, não, velho. Você tem que ficar rodando, fica um zumbi, não tem bom pra fazer algumas coisas. Ah, não tô com paciência de fazer isso, não. Atire antes que ele exploda na sua cara. Deixa ele explodir. Meu Deus, eu vou morrer pra um gritador. Puta que pariu, não acredito. Infelizmente, ele parece estar completo. Faltam pedaços de munição. Ah, você só pode estar brincando. Encontre as peças que faltam, brinquedinhos. Brinquedinhos. Ah, tomando teu cu com você, sua filha da puta. Não vai ajudar em nada. Folgada, né? Compa minha. Agora de salsicha. Perdeu a cabeça, perdeu o jogo. Se oh meu Deus, forte, mas não mais forte. Esse em volta de vocês são más companhias. Meu Deus do céu, não. Essa arma é muito ruim mesmo, velho. Tem que fazer o que agora? Tem que abrir o gosto. Tem que fazer café que a Porsche logo nessa merda, velho. Essa arma é uma merda, velho. Não sei porque eu tô querendo pra essa porra, velho. Nem no multiplayer tipo, é a grande coisa. Eu que sou temor, vou jogar umas armas nada a ver, velho. Ainda erra a rajada, velho. Não dá, velho. Não dá pra vir com esse pente mesmo, não, velho. Vou pegar os bagulho verde. Preciso fazer o colete, velho.
natureza e a lua, até mesmo nesse lugar. Calma, meu filho. Tá nervoso, velho? Ai. Deixa eu levar ele pra onde eu quero, velho. Qual que eu tenho que abrir? É o Econ com storage. Eu posso ser storage também, né? Vou matar, vai ver o round logo. Apesar que eu acho que não é bom virar o round agora não, né? Quando menos se espera, a gente acha uma coisa útil. Ah, não é ruim assim. Para de carinho. Isso aqui? Eu já vi tantas dessas escavações na vida. Tantos tesouros. Que tá arrastado levar tudo isso tudo pra cá mesmo? Pela sua carreira, professor. Achou que ia me matar, né? Ai, meu pai do céu, caramba. Nossa, mano. Não, acho que tá compensando muito mal o carregamento rápido não, velho. Você já estava morto, mas nunca se sabe. Tem alguma coisa aqui, não? Caralho, velho. Porra, quatro rajadas pra matar o bicho. Três rajadas, velho. Da cabeça. Ah, não, isso não é o cabum, não. Estava procurando. Esse dispositivo dá vida para suas armas, para elas trazerem mais. Ah, legal, agora fica com as munições que eu tava antes. Essa mesa consegue transformar lixo em luxo. O que mais eu tenho que coisar? Abrir. Meu cérebro não servia pra nada mesmo. Não, então não compensa mesmo não. Apesar que ele carrega bem mais rápido, né? Caralho, mano, um pack a push e não mata com uma rajada só. Deve só se for na cabeça. Eu vou te destruir por isso, imbecil. Meu Deus, carrega! Cadê o... Ah, vamos, tá difícil com essa... Essa doeu, pô! Se vingar de regressados é ainda melhor. Caralho, eu errei, hein? Eu vou pegar você, babaca. Que papo horroroso. Não é pra virar, né? Mas é pra... Agora tem que abrir os outros lados pra pegar os outros perk, velho. Não,
mesa de trabalho. Ah, o Von Riff sempre falou em criar uma bomba. Meu Deus, já tá aqui. Ah, legal, mano. Olha aí, já perdi no round de nono, velho. Aqui o Ataque aprendeu uns truques novos. Muito aquela armadilha. Meu Deus do céu, velho. Mano, eu tava com o bagulho cheio. Perto demais, sim. Agora é pessoal. Você já tava morto, mas nunca se sabe. Ah, sai fora. Meu Deus, mano. No round 9 eu caí, velho. Agora vou ter que comprar de negócio, né? Fazer, né? Meu Deus do céu, velho. Aí eu tô pedindo. Você chamou a minha atenção. Não, não. Meu Deus, o que que eu fiz? Apertei o R1, L1. Ah, nossa, mãe do céu. Meu Deus do céu, velho. Três zumbi igual a minha bunda, velho. Ai, meu Deus, o que que eu fiz? Burrice. Arma horrorosa também, do caramba. Meu pai, até pro zumbi, velho. Ah, na moral, velho. Mas... olha, pô, metade, velho. Nada. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, que caralho, velho. Essa arma é boa mesmo. Assim, migo. Essa aqui é interessante pro modo. Nesse modo não é muito bom, não, velho. No outro modo até que pode ser bom. Ah, essa aqui partiu na cabeça. Um tempo decente em troca de um poder de espada. Deixa eu tirar essa aqui. Essa aqui vai ficar mais lenta, né? Não sei se vale a pena investir nessa arma, eu tô ficando louco, em vez de upar uma arma decente, eu ponho essa merda. Nossa, só eu sei qual que é. Ai, deixa eu ver. Yeah.
É 30 balas, velho. Tem uma aqui que você sei no Arizona é ótima, velho. Tentando jogar com essa SLMG mesmo. Sei que ó que é, né? É, 16 e pouco já. Não tem nenhum tiro ainda. Vamos lá, vai, vai. Até sei que arma que eu vou jogar já. Nossa, perdi no round 9, cheguei nem no round 10, meu Deus, velho. Eu dei muito mole, velho, também. Nossa, dei mole pra caralho, velho. Fiquei num lugar apertado lá também, né? Pronto, agora vocês me tá ferrado, agora tem bala pra caralho, velho. Aquela página que a gente roubou do phone list. Ah, o boneco tá rápido que eu tô deixando minha versão mais. Agora é um século pra eles vir. Agora tem que esperar um século pra eles entrar. A Divar Hyde roubou o artefato da Saraxis na escavação. A relíquia deve estar por perto. Achei lá. Entendido. Que a gente quer. Pode descrevê-la, Saraxis? Desculpa, não dá. Tem muitas memórias saudáveis. Tem um monólito por perto que pode ajudar a recuperá-las. Achem eles, escolhidos. Certo, estranho. Pode deixar comigo. Essas fontes geralmente estão cheias. Eu tomei dano do quê, velho? Tomei dano de alguma coisa, não sei do que foi. Boa noite, Chris. Agora não dá. Ô, saco, velho. Igual só na hora que tô ocupado. Aliados, vocês acharam? Acharam o que, professor? O que é que você quer achar nesse pântano de morte? Acho que você sabe, Oberfeuer. Eu sinto na sua voz. Oca. Você está tenso. Vá até o tomo ou o altar. Nada você fica tem pra trás um quando se é um bolso. Cadê a porra do bagulho mesmo? É que eu confundo. Nossa, tem hora que eu penso que eu, qual que é qual. Eu acho que é aqui. Deixa eu passar por aqui. Ai, meu Deus do céu. Tô ficando... Preciso de um lugar grande, velho. Ai, não é. Storage. Oh, meu pai do céu. Ué, não é esse também não, velho? Oh, meu Deus do céu, tô perdido lá. Ah, tá, achei. Seu cérebro não seria pra nada mesmo. Você achou o Pinto tava procurando. É, a outra dá mais dano nos bichos, né? Mas... Vamos ver mais aqui. Agora brinquedinhos, não me decepcione. Claro, tudo pela vitória.
coisa boa aqui. Não dá pra ver nada não, tô ocupado. Até ver notícia, eu não gosto de televisão. Essa doeu, pô. Que horror. É isso aí que a mãe quer me mostrar, que beleza, galera. Lógico, você ia tirar, nós ia postar canal nosso, né? Novo, né, ô trouxa? O canal. O canal de. Não, tô jogando muito, muito. Tô muito em cima dos zumbis aí. Tô... Nossos soldados recuperaram uma parte, mas... O que estão esperando? Bom, deixar isso aí para... Já vai a folgada, velho. Ai, acho um arrasto! Ah, tomando o seu... O Rebels. Se não quiser achar, eu não vou achar, velho. Só porque você falou, velho. Não vou achar. Tô brincando. Eu não vou achar mesmo, porque eu não... Tem tempo não. Aqui é um dos melhores lugares, porque aqui é grande pra rodar, só que você tem que tomar cuidado, velho. Um P2, porcaria de... Pelo menos ele foi corajoso. Olha que essa arma você não pode ficar carregando toda hora. Você tava pedindo, cara. Sai daqui, seu fedoreiro. Ô, cara, tinha um vivo ainda, velho. Peguei aqui, deixa eu já indo pro outro lugar já, já abrindo os lugares lá. Tem que achar logo, tem que parar de me perder, velho. Talvez... Vou abrir aqui, velho. Eu acho que o que eu vou fazer vai ser uma besteira mais foda. Sou chato. Vamos ver aqui.
Meu Deus, é quase que eu me ato tanquei. Beba dessa fonte. Deixe ela te alimentar. Nada fica pra trás quando se é um bom soldado. As armadilhas deixadas pelo mundo podem ser úteis. Se a gente fizer funcionar. Tem certeza de que tá no melhor lugar? Não. Você tá morto. Bom, já tá. Bravo de bônus. Você é até que faz forte, mas não mais forte. Mexe com o Butler, você acaba em detalhe. Meu Deus do céu, que susto. Agora a gente tá aqui. Eu tô já com mais pontos que essa... Essa escavação. Me dói ver a arqueologia sendo usada a serviço do mal. Mal. Ah, 160 balas na gola. Não cabe a você julgar a missão da Tia Marheit. Cadê a mesa? Eu tô tomando dano na hora que vira o round, velho. Você viu, mano? Você viu, né? Que eu tomei um rodando não sei do que, velho. Até mais, miolo mole. Eu tenho que ir lá no storage. Ah, na casa de barco também. Na frente você. Ah, não. Pode parar. Voltem pra cova, seus pedreiros. Os restos que vocês juntam podem virar maravilhas. Experimentem. Perdeu a cabeça, perdeu o jogo. Deixa eu chegar esse aqui que eu vou fazer. Vou fazer os bagulho lá que eu tenho que fazer. Deixa eu ver. É aqui. Abrir o lugar e pegar, né? Os porcs, né? Tomara que isso não me deixe de ressaca, hein? Não vai fazer um negócio lá do raio, não? Não vou fazer porra nenhuma, não. É agora é o storage, né? Ah, não vou. Achou que ia me matar, né? Achou errado. Aqui que é. Aqui não, aqui é o storage, né? Aqui é o storage. Não, eu vou dar a volta mesmo, porque gastar mil pra abrir esse negócio, esses mil. Meu coração, zumbi morrer, morreu. Vamos pro outro lado que eu quero pegar todas as coisinhas. Falta o barco, né? Tem um, dois, três, quatro, são cinco, né? Falta o de correr, é de correr canzão, hein? Aí nasceu pra cá, pronto, acho. O verde eu peguei. Falta, eu tenho que abrir aqui, né? A sua raça criou esse lindo humano. Use ele pra me fortalecer. Ah, você já vai morrer, meu filho. Isso é parte de uma arma experimental. Mas ela deve ter outras utilidades. Agora eu vou correr mais rápido. Ah,
Aí já pego e já aproveito que eu tô aqui, velho. Não tente ler esse livro, criança. Ah, coisa que eu sei. Vou mexer com a sua cabeça. Eu vou fazer agora, mas eu não vou fazer, nem adianta tentar fazer o... Deixa eu ficar onde fica o pé aqui, ó. Poxa, eu peguei todos, né? Seu cérebro não servia pra nada mesmo. Eu não gosto de abraços. Aqui é um dos melhores lugares pra coisar, porque é pé que a poxa. Vou fazer o outro, né? Mas eu tenho que juntar, né? Você perdeu, parceiro. Blindagem máxima. Vou pegar isso aqui agora. Como um abraço da natureza. Não, vou tentar chegar até o 20, essa porra, velho. Essa foto, né? Quantos que eu tô? 6 mil, é 15 mil, né? Ah, tá, aí, essa parte é fácil, velho. Acabem com eles. Filhos da puta, instante. Perdeu a cabeça, perdeu o jogo. O portão das minas está inativo. Vocês podem extrair depois. Máximo de munição. Você tem o que precisa. Agora vá e termine o trabalho. Eu tô sem outra arma, né? Vou até comprar uma dozezinha, se essa pra coisa, mas eu não. Ah, não. Agora é pessoal. Os zumbis estão rápidos para um boné, né? Você já estava morto, mas nunca se sabe. Meu Deus, vai tocar. Ah, não. Pode parar. Eu não deixo nada para trás. Pelo menos ele foi para aqui. Ah, não, não dá para pegar agora isso aqui não, velho. Agora não é hora de segurar o jogo, criança. Ah, eu vou perder ponto de novo, sou senha. Parece logo zumbi. Ai, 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 já perdi. Parece logo, velho. 7 segundos, não aproveita nada. Tem um zumbi só, velho. O canal pegou. Aí já perdi de novo de pontos. Que merda, ia pegar depois, velho. Filhos da puta irritantes, né? Boa noite, Fritz.
buraco horroroso. É, tem que vir máximo de munição, velho. Será que eu tenho que fazer tudo por aqui? Quando menos se espera, a gente acha uma coisa. Nada fica para trás quando se é um bom soldado. Baixa instantânea. Agora é hora de colher a morte. Opa, valeu para quem seguir aí, já vejo. Essa que susto. Sempre tem um susto com esse alerta. Opa, já vejo comentário. Ah, é um tio só, cara. Ô, cara, eu tô. Se eu continuar assim, uma hora eles acabam. É. Caralho. Essa aqui pausa, né? Deixa eu ver quem seguiu aí. Opa, CZ. CZ Shift Flat. E aí, beleza? Valeu pra seguir aí, mano. Tamo junto. Andou agora 264 seguidores. Vamos, a meta é 500, né? Até o final do ano. Então essa minha meta ainda dá tempo pra atingir, né? Se der, né? Não sei se vai ser realmente atingir, mas... Porque tem outra meta, né? Que é a de afiliado que eu quero pegar, né? Que é, mas aí tem que ter aquelas três pessoas assistindo com frequência, vai. E tá quase, falta pouquinho, né? Mas ainda falta, né? Depois tô vendo. Essa pano aqui é LMG também, já aproveitando pegou o pano fácil, né? Pegar isso aqui não, tá, deixa eu colocar uns mina aqui, peraí. Aqui. E outro aqui. A mina pega de volta aqui. Coisa boa aqui. Aqui. Quando menos se espera, a gente acha que vai sair. Perdeu a cabeça, perdeu o jogo. Agora é pessoal. Aí, o match chegado no pelo menos 20 foi extrair pra ver quanto que eu vou ganhar de XP de passe, velho. Aqui o stag a gente vai fazer. Ah, já tentei um monte de vezes, eu perdi o saco pra fazer stag. Ah, uma outra hora quando eu tiver mais saco eu faço. Tento fazer, né? Gritar assim só faz você virar o alvo. Carrega, carrega. Meu Deus do céu, eu não sei como o zumbizão me fechou agora, velho. Só fui jogar a granada, por isso que eu não gosto de granada de fragmentação, velho. O que é isso aqui? Ah, máximo de munição, né? Pera, deixa eu... Vou pegar isso aqui, senão vai sumir. Não ia sumir, velho. Aqui eu ia matar esses zumbis todos. Ah, já tem 15 mil pra fazer o easter egg. Ai, cara, como é que é a poxa? No 15? Ah, vou fazer agora, Mais um. Não dá ainda, nossa, vai faltar muito pra caramba. Cadê o.
Não existe. Ah, tá. Agora vai vir a... Solta a bala. Meu Deus, isso não deu certo, não. Quando menos se espera, a gente acha uma coisa útil. Eu tenho muitas coisas pra aceitar nessa. Meu Deus, quase que a Zabala me matou. Ai, socorro. Não podia usar ela pra fazer o negocinho lá. Ah, quer saber, mano? Deixa eu... Meu Deus do céu, mano. Deixa eu deixar um zumbi vivo. Vou fazer só pra fazer mesmo. Um passo que tem que fazer. Deixa eu deixar um zumbi vivo. Deixa ela viva, né? Ela tá quase morrendo, né? Até sei o que é aquilo. Eu quero pegar aquilo lá, velho. Não pega a munição ainda. Meu Deus do céu, velho. O boneco não subiu, velho. Quase que eu tomo no cu. Não, vou abalar você não. Você não vai pra morrer agora, não. Ai, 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 socorro. Tem que ver quando faltar um zumbi, velho. Agora posso pegar aquela munição mesmo. Cuidado com esse negócio da bala, mano. Que sai e mata. Se te prender, já. Opa. Vai acabar a munição. Carrega, filha da puta. Ai, ai, ai. Cuidado que tá acabando, velho. Falta dois zumbis. Mata esse aqui. Pronto. Ah, sobrou a Zabala e um zumbi, né? Vamos ver se tem alguma coisa aí. Tem que ir pra cá pro meu. Que eu vou lá pra casa e levar os dois pra casa. Eu tô sempre pra Zabala não matar o zumbi, velho. Eu juro que tem uma cara. Vem pra cá. Cadê o zumbi? Pro zumbi não morrer, velho. Cadê a casa? Vem pra cá. Só pra fazer o easter egg, mostrar pra você. Não, uma parte do easter egg. É uma das partes mais chatas pra fazer, velho. Porque você tem que encher. Obrigado de esperar no nível 15 aqui, ó. Tem que encher isso aqui, ó. Aí você fica rodando. Meu Deus, quase me fudeu, Zabala. Vai, Zabala. Ela acerta os zumbis, mas acho que ela não mata não, pelo menos. Mas ele mata. Meu Deus do céu. Não sei como eu não morri, velho. Ai, essa bala, só filha da puta. Ai, essa bala, só filha da puta. Meu Deus. Bom, você chamou a minha atenção. Mano, ela não tá enchendo, não tá acertando, velho. Encheu ou não encheu, velho? Acho que não, senão... Certo, pode deixar comigo. Eu acho que eu posso até construir a arma, deixa eu ver, peraí. Ah, mas tem que fazer o negócio lá de proteger o bagulho. E de encher, né? Cadê as abaixas? Deixa eu matar ela já.
Filha da puta. Meu Deus! Deixa eu pegar os avulinhos aqui. O cara tá bem. Eu acho que o avião consegue fazer até a arma, mas deixa eu. Ali tá fechado. Acho que eu tenho que ir mesmo. Não... Ah não, já lembrei. Acá. Agora você tá rindo à toa, né, demônio? Aqui só tem a peça pra pegar do negócio, né? É só a peça. Acho que eu peguei as três peças, né? Deixa eu lá entregar pra ver se eu peguei mesmo. Tipo um quebra-cabeças. Viu, Saraxes? Reorganizar suas memórias tem que ser feito com cuidado. Com atenção. Não, deixa eu ver o que falta pra pegar a arma. Já ver se vai dar certo o negócio lá, velho. Vou me arriscar, mas. Não. Ah, meu Deus, esqueci que é gritadores, porra! Mano, por isso que era bom eu esperar de te apertar, velho. Eu achei que foi um lugar grande, velho. Ah, senão vai dar muita merda. Não, nesse lugar nem fudeu, esse lugar foi toda vez que eu fui nesse lugar. Ai! Eu vou pegar você, babaca! Babaca! Já está tudo pronto, já? Ah, legal. Legal, velho. Aí o cara me dá uma dessa. Ah... Alta a bala, velho. Vai tomar no cu, velho. E tem um gritador ainda. Uhul! Não se descuide, estão na sua cola. Não dá pra entrar aqui dentro, velho. Vamos ver um corredor polonês zumbi, velho. Eu vi um corredor polonês pra mim também, sai! Destruir por isso, imbecil! Eu acho que não. Vai se fuder, desgraçado. Ah, não. Agora é pessoal. Ai, ai, ai. Nada fica pra trás, policial bom soldado. Acabou mesmo, vai. Puta que pariu, eu tive que pegar essa porra, velho. Não gosto de pegar. Me lembra das guerras do Oeste. Essa feriu ela.
Ah, vem cá, que eu vou ficar fazendo um negócio lá. É, não é pra abrir aqui, velho. Ah, mas já foi, velho. Ai. Ah, legal. Vai pegar o máximo arma. Ué, não encheu? Ah, não encheu porque acho que tem que fazer o bagulho, velho. Nossa, eu não acredito que eu gastei moeda de graça nessa porra. Será que eu tinha que fazer o negócio do encrotamento? Acho que é por causa disso que tava enchendo, né? Deixa eu ver. Tem um bagulho da arma. É aqui, não é? Craft, o que a sua gente está fazendo aqui? Dando mais um passo para pegar a sua Hunter Buffet. Não dá pra morder ninguém com essa cabeça. Eu vou te destruir por isso, imbecil. É ainda melhor. Perdeu a cabeça, perdeu o jogo. Achou que ia me matar. Não, ah, meu Deus do céu. Dando mole de novo, velho. Não... Ai, é só correr e coisar, né? Eu quero chorar. Ai, eu não... Caralho, velho. Pô, bastante agora. Praticamente, né? Os homens vão para dois níveis, se você chegar nesses nível 19. Thank you.
Ai, ai, ai. Tá poucos níveis pra upar o bot até o final, é. Aí os olhos aqui vai ficar tudo trancado, né? Porque... Comprar, velho. Não vou gastar dinheiro nessas porra nenhuma, não. Só skin. Essa arma eu cheguei bem mais longe que a outra. Ai, mamãe, que coisa chata. Ah! O pau passa tá ficando muito chato, velho. Acho que eu vou multiplicar um pouquinho, velho. Pelo menos 10 minutos lá, pelo menos até upar. Falta o que? Pau. Falta isso aqui, velho. Aí quantas partidas? Umas 2, 3, velho. Não gostei dessa figura. Vamos jogar o mandarinho. Olha lá, olha lá, olha lá. Opa, trocadinho mesmo. Ah, esse empadão dele é bem mais da hora. Ah, vou pegar pra dança, essa aqui é feia pra cá, é outra. Eu não tava com. Eu tava com 1.000, fiquei com 2.000. Aí eu vou ficar com 1.300. Ué, só que eu gastei o pelo uns carros sem querer? Não, eu vou estar com. Tá, tô com 1.200, mas já tá com 1.000. Nossa, não é 1.000? Passa, eu aumento. É, vou estar com 1.300, sei lá. A gente vai chegar aqui, ó. A gente pega outra arma e a gente fica jogando o cobre depois. Aqui pra pegar ela de definitivo. Vamos ver até onde a gente chega, né? Essa aqui a gente vai pegar, né? Depois, ó. Aqui eu não tô aguentando jogar. Pega esse mapa de round que é bem melhor que o outro. Ah, velho, eu tenho uma hora que não dá mais. Tem uma hora que você não suporta mais. Vai jogar o outro. Agora a cachorra aqui. Vai.
Aqui é só aqui. Ele não vai brincar com essa Kimball também. Ai, pô, meu amor, eu sei. O louco quer jogar um Fifinha. Aqui é a liga do campo que a gente tá jogando. É, a noite é um jogo de emulador. Ah, 6x6, mano. Caramba, só vem tático, velho. Mano, se antigamente esse 4x4 vinha só o modo Blitz ou assalto, agora só vem essa porra de tático, velho. Tô achando que diminuiu a quantidade de jogador, por isso que só vem essa merda, esse modo horroroso. Eu vou tentar colocar em Blitz mapa pequeno em 3 mapas, mas não dá, não acha. Só acha esse aqui só. Dominação, vou lá e garanta o objetivo. Usem todos os sentidos. Legal, mano. Olha isso, velho. Como assim, jogo? Ah, mano, olha aí. Vai ficar os caras. Não, meu Deus. É isso, velho. Não morre, velho. Mano, falei, tem arma que não presta, mano. Não, beleza. Não, cansei já. Vai, exposição não. Vai ser filha da puta? Não sei, filha da puta também. Uhum. Ah, o cara quer brincar, por meio que eu sei de brincar, velho. Vai se fumar, não, por favor, só. Arrombado de merda, velho. Eu tô o cara também. Essa aqui é tá. Ah, tá em primeiro, velho. Falhada. Eu tô de escudo nas costas, arrombar vocês agora do cara. Só que o problema é que aquele negócio, viu? Passei pelo fogo, é uma merda, velho. Olha isso, velho. Não, é mais engraçado que essa. Vai na frente, ô, nossa, né? Mano, os caras adoram, mano, esse escudo, mano. Todo dia esse escudo, na moral, mano. Pensa na coisa que eu. Pode brincar ou não brincar também com esse filho da puta, né? Arrombado, cara.
É isso, velho. Ah, ligou, já ligaram o hack, né? Ligaram, né? Tipo, do nada tá, o cara tá jogando nada. Do nada o cara tá jogando como... Aí, já ligaram já. Já ligaram, velho. Tá ligado já o hack já, velho. O cara não sabe perder, ó. O cara já ligou já, velho. Não sabe perder, velho. O cara não sabe perder, tem que usar. Tem que usar essa merda de hack do caralho pra ver se sabe jogar alguma coisa. Nem assim às vezes joga bem, velho. Algum. Os caras vêm aqui, os caras tem que vir na B. Ah, já estão todos campeando no canto, vocês já viram. Ah, pô, meu fogo, velho. Esse é o problema. Vocês gostam de Akimbo, né? Então vocês vão ter Akimbo, seus filhos da puta. Só de Akimbo, vão ter Akimbo, seus filhos da puta do caralho. Falei que eu sou muito, muito rancoroso. Devia ter me matado. Não. Meu filho, você não vai jogar meu. Eu gosto dessa caça aqui, que é, essa aqui é bem ágil, velho, rápido, uma coisa que eu gosto. Cuidado. Que negócio. Não vai. Um pouquinho. Parei que eu quero. Matei ou não matei? Acho que não, né? Aí do nada o cara vai. Tem um lado arrombado, quase pegando. Aí, ó, tem cara que só fica na porra do canto do mapa, velho. O cara não sabe jogar, não sai do canto. Aí falei, mano. O cara não sabe jogar, só cabe ficar parado num canto, velho. Toma. Aí o time também não ajuda em merda nenhuma. Vai tomando porra. Aí o cara ainda tá lá, velho. De LMG, velho. Meu Deus, não é bot mesmo, mano. Uma vez bot, sempre bot. Quando sai, morre. Meu Deus do céu, eu quero tirar esse cara de lá, velho. Meu Deus, o cara ainda tá lá, velho. Meu Deus, retardado. Valeu, café. Ai, já vai começar a campelagem dos. Mas não dá, mas só retardado campelando, velho. Puta que só retardado campelando. Trouxa do caralho. Vai que eu te tirar você daqui? Agora já, agora. Tenta vir aqui pra você ver. Só vamos ver se vai ficar aqui. Olha isso, velho, um bando de arrombo.
Ele vem. Se ele vir, não vai ficar aqui. Eu não vou deixar. Não, quero ver o jeito que esse cara matou, velho. Tá bom. Nossa, mano. Sai daí. Mas é um arrombado mesmo, hein? Caralho, mano. Não vai ficar aqui, velho. Vocês não vão deixar vocês jogarem também, velho. Vocês não deixam jogar com minhas armas podres, então vai jogar com... Aí, bem ninguém vai pegar. O problema aqui de usar escudo é esse, velho. Essa porra, eu dei essas granadas de fogo. Eu gosto de usar... Vai ficar lá dentro, velho. E o jogo... Meu Deus, eu fico... Ah, grudou em mim. Puta, sem tech. Aí, velho. Pelo menos, seus otários do caramba. Me faz ficar 50 positivo. Não, 40 positivo, seus otários do caralho. Adoro o campo otário, velho, que fica campeando, me dá. Mas quem vai voltar mesmo? Mim mesmo, foda-se. Quem ficou com mais razão em coisa aqui, porra? Eu fiquei 80. Easy mesmo. Ah, tô no cu. Para essa galera de ser campeão. Eu dou os olhos. Ah, pronto. Massa partida só. Consegui o que eu queria. É, beleza. Vou poder sair agora. Tá porra, velho. Caralho. Tá porra, velho. Aí, ó. Domination, uma domination longa, velho. Eu queria jogar com outra arma, mas não dá, né? Vai, tem arma que não dá, velho. Eu usou mesmo. Ah, vai campear e fala o que é isso a partida mesmo. Que o campo não fica putinho, velho. Quando falava isso no MW, os caras ficam putinhos, velho. Essa arma é meio forte mesmo, sim. Vejo que não é. Mas vai coisando o jeito, o bagulho fica nossa senhora, velho. Mas não pode, velho. Não pode ter uma coisa dessa no jogo, não, velho. Apesar que não é tão OP, não quanto a 12 ela, velho. É que ela demora um pouco pra matar também, né? Mas sei lá, mano. E pra pegar, sei lá, que streak com ela é meio complicado, você tem que se arriscar muito. É bom pra pegar o negócio de tirar ali a mira livre é ótimo pegar com essa arma, com essa versão aqui. Ah, mas o problema é as três últimas camuflagens que é um saco de pegar, né? Ah, mas eu vou pegar, falei que eu ia pegar, falei, mano, os caras querem brincar, mano, me dá, não faz item quebrado não, velho, nossa, que eu que dou com uma minha mais humilde, mas não dá, velho. Essa aqui mesmo, que eu não pagar pra pegar o carregador, que é com o carregador de 50 fica boa, mas não dá, velho. Porque o carregador dela de o mais fodido que dá dano, mano, é muita pouca bala, velho. Tipo, porra, aí acaba com a arma, velho. Pior que essa arma tem, não é uma arma ruim, assim, não. É, numa das piores SMG que tem, acho que é a única que eu não peço assim, mas, véio.
Essa série mexica tem que fazer a versão dela fodida, eu não fiz, eu tô coitando aqui pra pegar com uma camuflagem, mas dá pra pegar, não vai dar pra pegar camuflagem desse jeito, velho. Algumas coisas, não dá pra pegar camuflagem nesse jogo, não tem como, velho, não tem como, velho. As armas que tem umas armas aí que não tem como se fazer não, velho. É muita pelona, velho, quando tu jogar contra, véio, não tem como. Essa aqui foi uma delas, agora hoje em dia não tá mais, eu nem pego até o máximo. Essa aqui eu tenho que upar mais também, né? Tô no 51. Não, sei lá, brincar mais com essa Nikita, não aproveitei ela tanto. Eu tô aumentando essa SMG aqui. Depois eu vou pegar, vou ver a versão do cap da LMG mais fodida. Falta só 3 níveis, né? Pensa que era pra tá aqui já, mas eu vou jogar o FIFA. Agora que eu já tô cansado de jogar o COD. Cansei. Quantas aí tem uma? Quantos aí? Uma hora e meia? Tá bom, ainda. Tá bom ainda. Vou colocar esse aqui, velho, que eu gostei dessa aqui, mano. Apesar que eu não gosto muito de sniper, mas esse negócio de raio caindo assim, ó. Tem uns camuflagens que eu não sei porque eram doido. Agora essa gente tá animada, velho. É, emblema também, mas não tem nenhum emblema animado por enquanto nesse aqui, velho. Pô, no outro tinha um monte animado, mó da hora. Nesse aqui, ó, tem um, velho. Tudo animado, cheio mesmo. Que aí, ó, o Gustavo que não tem experiência em fazer esse tipo de coisa, não, ele faz o web design, só que ele fez com o negócio que tem no jogo, as coisas ruins que tem no jogo. Fez um bem melhor que um monte aqui, mas aqui, esse aqui é da hora também, esse aqui é o toque de ouro. Tentando mudar qualquer coisa aqui, mas esse aqui é lendário agora. E é único, né? Tem uns de caveira que são da hora, mas não é animado, eu gosto de animado. Vai, vai. Caldo. Acho que o faz tempo que o jogo ali nem instala, nem vai instalar. Ele desistiu do código. Também, esse código também não tá aquelas coisas também, né? Pior que ia aparecer, mano, pior que tá muita coisa feita e nossa, tem muita coisa quebrada no jogo ainda. Vamos lá, agora é isso então, pessoal. Vamos indo nessa. A gente já jogou os homens, ah, chegamos no nível, quase nível 20, a versão chegar no nível 20, né? E distrair, né? Mas. Cara de um. Já faltar dois zumbis só, os dois conseguiram me matar, velho. É aquele negócio. Chegou em tal nível, pum, uma, duas paladas já morre, velho. Você tem que fazer o jug, né? Fica fazendo o jug com frequência, mas ah. O que é fazer os pack a push nas armas mesmo. Apesar que não dá bem que eu peguei aquele de fazer matar os zumbis do pack a push 3, nossa, que é moça, velho. Que é os troféus lá dos zombies. Eu peguei todos os troféus dos zombies lá, velho. Falta só, acho que só o troféu da campanha, velho, pra poder patinar esse Vanguard, se eu não me engano. Do multifeitão que peguei, só falta os coisas aí, depois eu vou ver como que faz, acho que de boa. O problema é passar na dificuldade mais difícil do jogo, isso que vai ser foda, velho. Mas é isso, então aqui, se inscreve aí, vem chegar a meta inscrito aqui um ano e meio, sabe, pro YouTube. Jogamos uma multiplayer, duas partidas de zombie, uma não deu muito certo, a outra foi, né. A gente jogamos 29 rounds de zombies, né. Talvez se eu tivesse no mesmo round eu ia ganhar bastante. A gente upou, né? Os dois tinha. Apesar que eu não tinha upado um no que tinha. Mas aí eu, no outro dia, uma vez eu upei três. Então praticamente ficou então igual. Aí vamos ver se na próxima. Não na próxima live. Talvez na quinta a gente libera a nova LMG, né? Aí a gente fica testando ela, né? Ver se é boa. Vou fazer a versão do Capo. Que o Capo é a versão boa pra caramba. Mas eu não vi como que tá ainda. Vou ver só depois quando cuidar. E é isso então, valeu aí, deixa vai pra gente chegar no inscrito daqui um ano, um ano e meio, vamos pegar essas metas pra gente ir pegar figado e não, parceiro e monte a celular no YouTube, beleza? Vou ficando por aqui, fui, tchau pessoal do YouTube, mas fica aqui na